Olá, turma! Preparados para a nossa aula de arte? Eu sou a professora Ieda de Souza e a nossa turma é o 4º ano. Hoje iremos recordar as aulas anteriores. Por exemplo, que uma das aulas nós estudamos que cada coisa no mundo tem a sua própria sonoridade. Por exemplo, é o caso do quê? Dos lugares, que nós vimos as paisagens e que cada lugar desse tem uma paisagem sonora. Por exemplo, essa primeira paisagem aqui é a paisagem sonora de uma praia. Aqui está do lado direito a paisagem sonora de uma escola. Aqui está abaixo, do lado esquerdo, a paisagem sonora rural. E ao lado a paisagem sonora urbana. E que os sons têm características que os definem como timbre, altura, intensidade e duração. Por exemplo, na aula passada ficou também de nós fazermos o quê? A confecção de um jogo da memória sonoro. E que esse jogo estou aguardando o registro das fotinhas de vocês, tá, crianças? Então, hoje, o nosso assunto é o quê? O som das coisas. Nós vamos conhecer o artista Estevão Marques, Que Estevão Marques, ele gravou um DVD com o nome Colherim, certo? E ele fazia o quê? A gente pode observar o que nessa imagem? Que tipos de materiais ele está com eles na mão? Muito bem, colheres. Então, Estevão Marques, ele, além de ser um educador musical, um músico e um brincante, ele ensina a fazer música com um instrumento inusitado, que é o que? A colher de pau, também a colher de metal. O artista, ele vem mostrando como tocar colheres, tá? Então, observe até a forma como ele segura a colher, certo? E ele também utilizou, letras musicais para fazer as suas composições, E ele utilizou esses instrumentos, as colheres, para marcar ritmos diferentes nas músicas e canções, para que elas pudessem bater uma na outra e produzir um som muito característico que se relaciona ao material com o qual as colheres foram feitas, no caso, a madeira. Aqui nós podemos observar, que o artista ele segura de uma forma bem diferente as colheres para que ele possa bater uma na outra. Então, Estevão Marques, ele aprendeu a utilizar as colheres para produzir a música em uma viagem, olha só que interessante, que ele fez à Espanha, a fim de pesquisar as brincadeiras musicais, E aí ele percebeu que ao tocar, ele poderia também executar ritmos brasileiros com ela, fazendo semelhante a um tamborim, a um instrumento de percussão, que é muito utilizado no samba, Então, para ele, foi amor à primeira vista, em relação à colher. Como ele mesmo fala, foi amor à primeira colherada, ou seja, foi amor na hora que ele viu que ele podia, produzir sons com as colheres. Agora nós também vamos ver que as colheres podem ser feitas de diversos materiais, como é o exemplo da colher de madeira, E logo abaixo a colher de metal. E uma coisa bem interessante aqui, existem também colheres feitas de ossos, Então, a nossa audição fica bastante privilegiada quando a gente escuta, os sons das colheres de madeira.
Então, hoje, o nosso assunto é sobre as músicas, né? E sobre os instrumentos que este artista utiliza para produzir sons. Então, turma, aqui o artista ele fez essa obra para misturar o que? Música, cultura popular e brincadeiras, como é no caso, ó, colherinho vem da mistura de colher com tamborim. Então, olha só, o livro, né, que o artista Estevão Marques também lançou, vem com esse tema, né, colherinho, né? Então, Estevão Marques, ele também visitou vários países do mundo, né, e constatou que as colheres estavam presentes em muitas culturas, como a eslava, a cigana, a celta, a indígena, a norte-americana e a latino-americana. Então, durante essa viagem que ele fez, ele aprendeu várias técnicas de como tocar colheres, grandes e pequenas, feitas de materiais diferentes, como nós já falamos, ossos, metais e madeira. Então, o artista ficou tão empolgado que criou a música Cucharas e até escreveu um livro, né? No caso, a gente já falou sobre a técnica de tocar colheres, que é o livro Colherim, que é a mistura de colher com tamborim. Então, aqui tem outros trabalhos, né, de Estevão, que além da música, né, ele faz o quê? Ele apresenta palestras interativas, né? No embalo das ondas, um mar de brincadeiras, certo? Olha só, então o Estevão Marques, ele também apresenta o espetáculo Balancê, né? E que em suas apresentações o Estevão Marques utiliza tanto instrumentos musicais, os tradicionais, né, como violão, a guitarra, né, a bateria, né, e os objetos do nosso cotidiano para fazer música, né? E ele também utiliza o que? O corpo, né? Então, tudo isso, né, por meio da brincadeira musical, ele ensina como o aprendizado e a brincadeira pode andar lado a lado. Então, crianças, através da inspiração do trabalho do Estevão Marques, que tal a gente ouvir a canção Cucharas, tá? E pegar o que? Nossas colheres, tá? Então, a gente pode estar seguindo as orientações que está na página 66 e transformá-las em instrumentos musicais, ou seja, você irá abrir o seu livro lá na página 66 e começar a aprender, tá? Como se segura a colher para tentar fazer o quê? Tentar ouvir a música que eu irei colocar agora com a sua colher, transformando em instrumento musical. E aí, turma, gostaram? Eu espero que sim. Essa nossa aula vai ser bastante produtiva, bastante calma, né? Então, a gente aprendeu várias coisas com o artista Estevão Marques, tá? Preste atenção, ouça, tá? Que a seguir irei colocar.
Que bom, turma! Eu gostei bastante e vou tentar também fazer em casa. Então, quando vocês estiverem ouvindo essa música e com o instrumento de vocês, tá? Que no caso é a colher, vocês peçam para alguém da sua família estar registrando com uma fotinha e enviar para mim. Eu vou estar aguardando o registro de vocês, tá? Então, a nossa aula finaliza por aqui. Fiquem todos bem, tá? E até a próxima aula.